Antes de continuarmos, não se esqueça de se inscrever em nosso canal, deixar um like nesse vídeo e compartilhar em suas redes sociais. Mas aquele que perseverar até o fim, esse será salvo. O que o inimigo quer fazer é nos fazer cair no meio do caminho, desistir da corrida ou cair, tropeçar, não levantar mais. Nós podemos tropeçar, mas vamos levantar. Às vezes, por causa do desencorajamento, a gente se senta no lado, à beira do caminho, chorando, soluçando, como já falei numa das mensagens anteriores. O Senhor vem nos consolar, que não fiquemos lá sentados muito tempo. Vamos levantar e continuar a nossa carreira. Aquele que perseverar até o fim, esse será salvo. Porque guardaste a palavra da minha perseverança. Não é fácil guardar a palavra do Senhor. Não é fácil guardar o depósito. Combati o bom combate, completei a carreira, guardei a fé. Não é fácil guardar a fé. Precisamos guardar a palavra da minha perseverança. Isso envolve sofrimento. Lembre-se, toda vez que a palavra perseverança aparecer na Bíblia, no Novo Testamento, precisamos nos lembrar que vem junto com sofrimentos, tribulações. É no meio das tribulações que nós precisamos perseverar. Porque guardaste a palavra da minha perseverança, também eu te guardarei da hora da provação. Não é só provação, é a hora da provação. Isso é muito específico. Isso se refere à grande tribulação dos 3 anos e meio. Quem guarda a palavra da perseverança do Senhor hoje vai ser poupado da grande tribulação, que há de vir sobre o mundo inteiro para experimentar os que habitam sobre a terra. E não somente isto, mas também nos gloriamos nas próprias tribulações. Paulo se gloria. Se você ler todo o Novo Testamento, você vai ver, irmãos, é aqui é intercalação de perseverança, glória, tribulação. Está tudo mesclado aqui. É um mix. Também nos gloriamos nas próprias tribulações, sabendo que a tribulação, olha só, irmãos, produz perseverança. A perseverança, experiência. Isso, se você for ver no original grego, a palavra experiência aqui quer dizer caráter provado. Deus nos prova através da tribulação, e se nós tivermos perseverança, daí Deus aprova o nosso caráter. E a experiência produz esperança, esperança no reino. Então você pode ver, queridos irmãos, está tudo aqui mesclado. Hoje nós somos companheiros. Vocês são meus companheiros, eu sou companheiro de vocês na tribulação e na perseverança com vistas ao reino. Louvado seja o Senhor. E hoje, queridos irmãos, o tempo que vivemos, isso é o que nós temos falado muito ultimamente, é o tempo do fim. E certamente ouvireis falar de guerras, de rumores de guerras. Vede, não vos assusteis, porque é necessário assim acontecer, mas ainda não é o fim. Porquanto se levantará nação contra nação, reino contra reino, e haverá fomes e terremotos em vários lugares. Porém, tudo isto é o princípio das dores, e sereis atribulados. Então, nós estamos passando por muitas tribulações hoje, mas tudo isso é apenas o princípio das dores. Hoje Deus nos faz passar por essas tribulações, todos os itens que eu mencionei, e também o item de que muitos dormiram no Senhor, nossos entes queridos, tudo isso, irmãos, sabe para que é? É para produzir vencedores. Deus usa as situações para expor a nossa condição, e por causa da nossa condição, a gente vê a nossa fragilidade, a nossa vulnerabilidade, daí a gente invoca o nome do Senhor, a gente se volta para o Senhor, daí nós crescemos, daí nós amadurecemos, ainda que seja no meio de muitas dores. Não desejo essas dores para ninguém, mas não tem como escapar. E por que alguns sofrem mais, outros sofrem menos? Isso está no plano de Deus. Isso também tem a ver com o corpo de Cristo. Quem sofre mais, passa por mais experiência, porque Deus considera que ele tem mais estrutura espiritual, humano, para suportar, que embora nós sintamos muitas vezes que é difícil. E Deus está preparando você, querido irmão, para superar os seus sofrimentos, suas tribulações, para você poder suprir aqueles que vão sofrer mais à frente.
Deus precisa produzir aqueles irmãos e irmãs que podem suprir os membros do corpo que sofrem. E muitas vezes nós somos contemplados. Talvez a gente não queira ser contemplado com isso, mas Deus sabe das coisas, e Deus quer usar você, querido irmão, querida irmã, para suprir os outros. Hoje apenas estamos passando pelo princípio das dores. Se nós vencermos os princípios das dores, nós seremos poupados da grande tribulação. Quando ouvirdes falar de guerras e revoluções, não vos assusteis, pois é necessário que primeiro aconteçam estas coisas, mas o fim não será logo. Então lhe disse: levantar-se a nação contra nação e reino contra reino, haverá grandes terremotos. Agora vem uma palavra que é o que nós estamos vivendo hoje: haverá grandes terremotos, epidemias, pandemias e fome em vários lugares, coisas espantosas e também grandes sinais nos céus, do céu. Coisas espantosas, irmãos, a palavra grega para isso é terrores, coisas aterrorizantes. Irmãos, tem coisas que vão acontecer ainda, que o Senhor nos guarde a todos. Tudo isso é antes da grande tribulação. Mas se com Ele sofremos, com Ele também seremos glorificados. O plano de Deus para nós: e aos que predestinou, a esses também chamou, e aos que chamou, a esses também justificou, e aos que justificou, a esses também glorificou. Você está vendo a progressão, irmãos? Ele chama, e Ele, no final, glorifica. Ele chama, Ele justifica, e Ele glorifica. Então, aqui deu apenas 3 passos. Tem um monte de passos no meio, mas Paulo deu aqui alguns passos largos para chegar no final. Começa com o chamamento e termina com glorificação. Isso corresponde a Romanos 8,17, fala de filhos, de pecadores a filhos, filhos tecnon, filhos ruiós, herdeiros, para sermos glorificados. Se com ele sofremos, também com ele seremos glorificados. Como já falei, nós estamos vivendo hoje momentos muito, muito especiais, mas não podemos negar que também os sofrimentos se multiplicaram. Eu estou na vida da igreja já há muito tempo, queridos irmãos, como alguns de nós, estamos muito tempo, desde os anos 60 estou na vida da igreja. Então já são, 60 e poucos anos de vida da igreja. Eu posso testificar que nunca vivemos tantos sofrimentos como nos dias de hoje. O que Deus está nos falando hoje, através de Apocalipse, é que Deus está produzindo vencedores. Se você ler Apocalipse 2 e 3, estamos vivendo nesses tempos. Apocalipse não é mais um livro, não é um livro só para nós conhecermos a escatologia, o livro do futuro, com eventos do futuro. Não, nós já estamos vivendo em tempos apocalípticos. E essas palavras de Apocalipse são atuais, são para nós. Em Apocalipse 2 e 3, tem um chamamento de vencedores. 7 vezes ali fala: ao vencedor, ao vencedor, ao vencedor, ao vencedor, ao vencedor, ao vencedor e ao vencedor. 7 vezes. A completude do chamamento. 7 espíritos, 7 chamadas, as 7 igrejas. 7 igrejas representam a completude das igrejas, todas as igrejas. Deus está chamando vencedores. É no meio dos sofrimentos, queridos irmãos, dessas dores de parto, que nasce o filho varão. Viu-se grande sinal no céu, a saber, uma mulher vestida do sol com a lua debaixo dos pés e uma coroa de 12 estrelas na cabeça, que achando-se grávida, grita com as dores de parto, sofrendo tormentos para dar à luz. Essa mulher, para o nosso propósito atual, nossa conjuntura atual, é suficiente eu dizer que é a igreja. Tem um sentido mais amplo, mas para nós é suficiente dizer que é a igreja. Essa mulher, que é a igreja, está gritando com dores de parto, com tormentos para dar à luz, sofrimentos para dar à luz. Então, sofrimentos que estamos vivendo hoje, queridos irmãos, são sofrimentos para dar à luz. Estamos sofrendo as dores de parto.
como nós falamos em Apocalipse, em Mateus capítulo 24, é o princípio das dores. As dores lá, nossa versão não fala em detalhes, mas são dores de parto. Esse é o princípio das dores de parto, Mateus 24. Daí viu-se outro sinal, e eis um dragão grande e vermelho, com 7 cabeças, 10 chifres, e nas cabeças 7 diademas. A sua cauda arrastava a terça parte das estrelas do céu, as quais lançou para a terra. E o dragão se deteve em frente da mulher que estava para dar à luz. Para quê? Para devorar a mulher que representa a igreja? Não. O dragão, que é Satanás, tem como alvo o filho varão, que são os vencedores, a fim de lhe devorar o filho quando nascesse. Nasceu-lhe, pois, um filho varão, que há de reger todas as nações com cetro de ferro. E o seu filho foi arrebatado para Deus até o seu trono. É o filho varão, os vencedores, que irão reinar com cetro de ferro e vão governar todas as nações durante o reino. Mas esse filho varão é produzido, queridos irmãos, através das dores de parto que nós lemos nesses versículos. Então a igreja hoje está sofrendo as dores de parto para produzir o filho varão. Por inimizade entre ti e a mulher, Deus estava falando com a serpente, que representa Satanás, entre a tua descendência e o seu descendente, este te ferirá a cabeça e tu lhe ferirás o calcanhar. Então, ao longo dos séculos e milênios, sempre houve uma inimizade entre o povo de Deus, representado por essa mulher, e a serpente, que hoje é o dragão. Entre a descendência da serpente, que é todos os exércitos, hostes malignas, os filhos do diabo, os anjos malignos, os demônios, todos descendentes da serpente, e o seu descendente, o descendente da mulher. Esse descendente da mulher, nós já explicamos numa das mensagens com bastante detalhe, representa primeiramente Cristo, quando veio para realizar a redenção. Cristo, que é o descendente da mulher. Mas também esse descendente da mulher representa o filho varão. Visto, pois, que os filhos têm participação comum de carne e sangue, destes também ele, Cristo, o descendente da mulher, igualmente participou para que por sua morte destruísse aquele que tem o poder da morte, a saber, o diabo. Então, feriu a cabeça da serpente neste momento. Tá? Mas esse descendente da mulher, que é, representa também os vencedores, e o Deus da paz, em breve, esmagará debaixo dos vossos pés, esmagará a cabeça da serpente, esmagará debaixo dos vossos pés a Satanás. Essa palavra foi falada para a igreja. E o Deus da paz, em breve, esmagará debaixo dos vossos pés, os pés da igreja. Então, queridos irmãos, a batalha hoje é entre os vencedores e Satanás. O filho varão aqui representa os vencedores na igreja, que são produzidos através das tribulações, das dores.